Galera, beleza? Estamos de volta aqui. Vamos gravar mais um vídeo bacana. Hoje vai ser essa Electrolux 8 kg LM08. Vai fazer a mecânica dela. Ela tá apresentando barulho, então a gente vai fazer a mecânica dela. Beleza? Então bora lá, solta a introdução aí. Então nós vamos começar tirando a tampa dela. Tem dois parafusos aqui atrás, ó. Se você soltar os dois parafusos, você só vai levantar aqui, ó, e empurrar para frente, ela já sai. Tá vendo? Só que vamos lembrar que ela tem um chicote ligado. Então, pra gente poder soltar o chicote dela, eu já tirei alguns parafusos, né? E só coloquei aqui pra vocês verem. Tem que tirar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parafusos. Vai tirar a tampa traseira dela. Com isso, aqui do lado, aqui, ó, vai ter o encaixe do chicote dela. Deixa eu só achar ele aqui. Peraí, deixa eu... Essa daqui, ó, o chicote dele é aqui, ó. Tá vendo? Aí você vai apertar e ele solta. Ele vai desencaixar. E tira os cabos de força e o cabo terra. E a mangueira do nível, que ela é encaixada aqui embaixo, tá vendo? Aí você já consegue, soltando o chicote, você já consegue tirar a tampa fora. Beleza. Ok? Agora nós vamos tirar as molas tirantes dela, que é essas molas aqui do lado. Soltar ela aqui. Soltei uma. Essa daqui já estava solta, mas ela tem que tirar. Mais outra aqui. E aqui tem uma que já está quebrada, tá vendo? Vamos. Aí aqui em volta dela, nós vamos ter que tirar esse anel aqui. Esse anel tem uns encaixes. Com o auxílio de uma chave de fenda, você vai empurrando para cima. Muito cuidado, porque isso aqui machuca a mão quando escapa a chave. Eu sempre aconselho, antes de tirar, você fazer uma marca na hora de você montar, para você não montar ele ao contrário. Ok? Eu fiz uma marca aqui, ó, e fiz outra aqui, ó. Vendo? Que é para na hora que você montar, você saber a posição certa. Aqui nós vamos tirar agora a tampa do agitador. Tem um parafuso 10 lá dentro. Eu vou pegar a chave aqui. É uma chave T10, tá? O agitador já foi colocado aqui já. E não é daqui não. O parafuso tá Soltando ele aqui, ó. Mirando o agitador já. Agora nós vamos soltar os dois parafusos 13 para poder tirar o cesto dela.
essa trava, tá vendo? Quando eu aperto ele trava aqui, ó. Ok? Aí dá uma forçada no cesto aqui pra ele soltar. Vai balançando ele, e o sabão costuma grudar. Sabão amaciante costuma grudar. Isso aí. Vamos tirar aqui o... Agora vamos tirar o retentor aqui. Na verdade é o selo. Ele vai comigo na escola. Que é o selo dela, tá vendo? Esse selo geralmente a gente troca quando vai fazer a mecânica, a gente troca esse selo, que é esse selo com esse retentor aqui, ó. Bom dia. Você compra ele junto, ó, tá vendo? Ó, o retentor tá cortado, ó. Então por que ela começou a fazer barulho? Porque o retentor cortou, ou o selo gastou a borracha, ele vai água em cima do rolamento e começa a fazer barulho no rolamento. Vamos virar ela de ponta cabeça agora. Tirar a proteção da correia. Vamos soltar a polia dela. Muito cuidado na hora de soltar, porque parece uma navalha. Você pega um pano, segura com um pano, aí você solta. Senão você corta a mão. Vamos tirar a catraca dela, também é uma navalha esse aqui para cortar a mão, ela é muito fina. Tá vendo? Se você pegar sem um pano alguma coisa, você acaba cortando a mão também. Ela é muito fina. Vou soltar esses parafusos aqui. Vou tirar também já o artuador do freio. Isso aqui é o artuador do freio. Isso aqui é quando ela vai centrifugar, o artuador puxa, destrava e ela gira todo o câmbio junto com o cesto. Só aqui 2 parafusos 10 para tirar ele. Depois você vai montar ele novamente na hora que for trocar. Depois que você trocar os rolamentos, você monta ele novamente. Você precisa desmontar, desmontar as bases de inferior e superior para tirar os rolamentos dela. Mas você acha esse câmbio já pronto. Você já acha esse câmbio pronto para você trocar ele completo. Aqui também. Esse aqui na verdade ele está amarrado, mas ele vai um encaixe igual esse aqui. Aqui que provavelmente ele quebrou. E aqui você vai cortar o motor, virar a parte do motor, tá vendo? Vamos tirar o motor também. Esses parafusos são todos cabeça 13, tá? Você precisa de uma chave 13. Pode ser L, pode ser chave de boca. Pode ser chave fixa, combinada, qualquer uma delas. Você puxa pra cima. Esse aqui é um dos rolamentos que vai trocar, tá vendo?
É o que tá fazendo barulho, é um deles. Mas aqui tem outro. Nós vamos tirar aqui o câmbio e você vai ver o outro rolamento que vai ficar trocado. O câmbio fora. Essa aí Pessoal, não conseguiu soltar o câmbio. Aí vai jogar um WD pra tentar puxar melhor. é encaixada mesmo. Você dá uma lubrificada e consegue tirar. Enquanto isso aí, quem puder curtir e compartilhar a página aí, a gente agradece. Ó pessoal, o câmbio não quis sair, então eu vou tirar aqui e vou tirar o câmbio depois que eu tirar aqui os parafusos e tirar a base, tá? Eu vou tirar a base com ele junto. Vou tirar a base e o câmbio vai sair junto, tá vendo? Ele não quis sair normal, eu tirei ele aqui, ó. Por que ele não saiu? Por causa que tá tudo enferrujado aqui, ó. Tá vendo? E essa ferrugem não deixa passar aonde tá o rolamento. Ele trava aqui no rolamento. Então eu vou ter que tirar com ele, vou ter que tirar na pancada. E aí, ó, aqui é o barulho que a máquina tá fazendo. Ela funciona normalmente, mas quando está centrifugando, você escuta que parece que você tá andando de metrô. De tão alto que é o barulho dela, tá vendo? Por quê? Por causa desse rolamento aqui. Esse rolamento que faz esse barulho todo, tá vendo? Aí, tá vendo? E nós vamos trocar ele também.